May? Oi, Karen, qual é a boa? Oi, Peter. Como foi a prova de espanhol? Escuta, queria saber se pode me ajudar a tentar descobrir quem eram os caras embaixo da ponte naquela noite, mas eu só lembro de uns números da placa do carro. Eu posso fazer o reconhecimento facial da gravação do encontro. Gravação? É, Peter. Eu gravo tudo o que você vê. Tudinho? Tudinho. O tempo todo? Chama-se protocolo babá eletrônica. É, eu já imaginava. Ai... É, volta na sexta-feira passada, por favor. Com prazer. Oi, pessoal. É, festa bombando. Tranquilo, Liz. O Peter fala muito de você. Não. Isso aí sou eu de bobeira. É, vai mais pra frente, mais tarde da noite. Sou eu, Thor, filho de Odin. Não. Esquece isso aí também. A gente não quer ver isso, não. Suas imitações são divertidas, Peter. Avança até a venda de armas. Muito bem. Quem são aqueles dois à direita? Procurando no banco de dados da polícia. Dois indivíduos sem registro. Nada? Um indivíduo identificado, Aaron Davis, idade 33. Ele tem ficha criminal e mora aqui no Queens. Vamos visitar ele. Quer que eu ative o protocolo aprimorado de interrogatório? Quero. É o quê? Você lembra de mim? Eu preciso de informações, você vai me dar agora. Tá, relaxa. Rápido! O que houve com a tua voz? Como assim o que houve com a minha voz? Deixa eu ouvir lá na ponte, eu conheço a voz de menina. Eu não sou menina, eu sou homem, eu sou homem. Tô nem aí, se tu é menino, menina. Eu não sou menina, eu sou homem. Fala agora, cara, quem tá vendendo essas armas? Preciso saber, me diz os nomes, senão... Tu nunca fez isso na vida, né? Desativar modo interrogatório. Ô, meu irmão, esses caras estão vendendo armas muito perigosas. Não podem ficar pelas ruas. Se uma delas for capaz de cortar a padaria do Dalmar ao meio, imagina... Conhece o Dalmar? É o melhor sanduíche do Queens. O pão do céu também esculacha. É, tem muito miolo. Eu curto miolo. Colabora, por favor. Esse modo de interrogatório é ridículo. Karen, não ative mais isso. Naquela noite tu falou pro cara, se vai atirar em alguém, atira em mim. Achei corajoso. Eu não quero aquelas armas na vizinhança. Um sobrinho meu mora aqui. Quem são esses caras? O que você sabe do cara com asas? Fora que ele é um psicopata vestido de demônio, nada. Eu não sei quem ele é, nem onde ele tá. Mas eu sei onde ele vai estar. Sério? Sério, tem um doido que trabalhava comigo que combinou uma parada com ele. É, valeu! Ô! Eu não falei aonde, tu nem sabe o local. Ah, claro, foi mal, é mesmo, eu dei mole. Onde vai ser? Eu posso te dar um conselho? Tem que dar uma melhorada nessa parte do serviço. Eu não entendi. Eu meto medo. Barca de Staten Island, às 11. É daqui a pouco. Vai dissolver em 2 horas. Não. Desenrola isso aqui. 2 horas, você merece. Eu comprei sorvete, irmão. Você merece, irmão. É bandido. Tchau, bandido.